Durval invadiu o palácio e ainda conseguiu sair. Burgundy disse que o aprendiz de Ouria foi para o norte do rio. Tomara que não seja longe. Esse deve ser Nautok, olhando para aquela torre. Parece que está emitindo um pulso. Nautok? Quem é você? Como me encontrou? Burgundy disse que você estaria aqui. Ele é persistente. Já falei para aquele Ulceran 1000 vezes. Eu não preciso comprar nada. Eu não tô vendendo. Eu só preciso encontrar Ouria. É, não vai dar. Ela foi para um lugar onde só xamãs podem ir. Ela busca conselhos da voz que sai da luz azul. Essa é a tarefa dela. E a tarefa que ela me deu é observar o que o Daemon faz. Impedir que ele avance, se puder. Mas o que posso fazer com essas torres? Em poucas semanas, elas brotaram por todo o corte. A energia do Daemon pulsa nelas. Reúne as máquinas e até as conserta. Aratak disse que este Daemon enfurecia as máquinas. Olha ali. Aquelas com uma marca púrpura. Elas pertencem ao Daemon. São fortes, mas perigosas. E eu já vi essa coisa antes. Uma corrupção. Mas não foi pelo seu Daemon. É mesmo? Então você sabe mais do que eu. Essas torres faziam parte da sua corrupção? Não. Essas eu não conhecia. Como falei, elas fortalecem as máquinas do Daemon. Devem ser impedidas. Vai me dizer aonde a Ouria foi? Você faz muitas perguntas. Só quando eu não consigo as respostas que preciso. Só há uma voz que Ouria quer ouvir nesse momento, e não é a sua. Sinto muito. Está bem. Quer evitar que o trabalho do Daemon se espalhe? Sei por onde começar. Com o arco e a lança. Forasteira, espere. Não vai me dizer o seu nome? Eloy. Ótimo. Se você não sobreviver a essas máquinas, ao menos eu posso contar o que você fez pra Ouria. Valeu pelo voto de confiança. Mas não perderei. E quando acabar, você vai me dizer onde ela está. Mais perto. Parece que consigo cuidar das máquinas e torres. Daemon é o próximo. Você tomou o poder dele pra si de alguma forma. Pode ser que Ouria deva mesmo te conhecer. O que ela busca é esperança. Depois do que eu vi, você poderia mostrar pra ela. Ela tá em retiro pra além dessas montanhas. A crista fria. O caminho do xamã deve ser percorrido até lá. Saberá que chegou ao fim quando ver um santuário. Uma grande máquina coberta de brilho azul. Os xamãs que chegam ao fim pegam um pedaço de recompensa. Se for boa e chegar lá, pode pegar também. Terá merecido. Você disse algo sobre brilho azul no fim do caminho do xamã? Um cristal que se forma nos corpos das máquinas no gelo mais antigo. Nós, Banuki, pensamos que é a luz azul ou algo assim, congelada ao escapar da carcaça. Você pode achar mais interessante se souber como esse cristal é valioso. Burgundy disse que você é aprendiz de Ouria. Quando é necessário, eu sirvo o chefe e seu Weiraki como conselheiro, batedor, representante da Luz Azul. Quanta responsabilidade. Não sei se consigo seguir o exemplo de Ouria, mas tenho que tentar. Devo isso a ela. Ela tentou a sorte comigo. Um aspirante a xamã do fim do mundo. Ninguém faria isso. Como atravesso o caminho do xamã? Vá para a Crista Fria. Então siga os marcadores pelas cavernas de gelo e cachoeiras. Depois escalhe até o santuário. Mas cuidado. O caminho é para ser uma provação, a prova final do treinamento de um jovem xamã. E Ouria estará no final dele? Não. Ela tá mais para cima, em algum lugar da montanha. Se você a vir, diga para ela que eu acredito que ela escutará a voz de novo. Certo. Acho que vou para a Crista Fria procurar o tal caminho do xamã.
Esse deve ser um dos marcadores que Nautok me falou. Pelo visto, os marcadores apontam para dar orientações. Vamos nós até o fundo da caverna fria e esquisita. Será que é para me guiar pelo som? Mais um marcador. Ótimo. Ok. Então é por ali. Ardilosos. Preciso ter cuidado. Sorte para fora dessa caverna. Como funciona essa ponte? Parece que preciso encher de água para poder atravessar. Vamos fazer a curva. Como atravesso isso agora? Descer. Depois subir. Descendo. Dá para subir por ali. Tenho que puxar aquela corda para posicionar essa coisa. Ok. A ponte está enchendo. E agora, ainda mais cachoeiras.
Seja amigável. Isso não me parece bom. Este deve ser o santuário que Nautuk me falou. Devo levar um pouco de brilho azul. Não é à toa que vale tanto. Mais eficiente. O projeto Firebreak precisa de muita inteligência. Só espero que a minha seja suficiente. A Anita ficou comigo todo esse tempo. Trabalhamos bastante, mas sempre que ela chegava perto, eu sentia o cheiro. Ah, não. É melhor eu ir deitar. Os nódulos no piso devem se conectar à porta. Alguma coisa. O que é pra fazer com essas luzes? Auxiliar recuperado. Exploite bem sucedido. Contenções ignoradas. Tem alguém aí? Olha. Olha, eu disse. Missão autorizada. Retornando à programação. Não. Não vou ceder. Olha, o tempo está me forçando.
você conseguiu recuperar a voz dela. Você ouviu o chamado da voz convocando minha presença do tambor do trovão. Ela conseguiu se livrar dos laços do Daemon por um momento, por causa do que você fez. Quem é você? E o que você quer? Eu sou Eloy. Nauto que me enviou. Ele disse que precisa da minha ajuda. E ele estava certo. É que você... é uma revelação. Agora tenho certeza que a voz ainda vive. Pode ser que juntas encontremos um jeito de libertá-la. Não vamos nos precipitar. Vim até aqui para obter respostas e até agora não consegui nada. Você é que parece ser a resposta. Mas é claro, contarei tudo o que sei. Margrind disse que você talvez conheça alguém chamado Silence. Que talvez tenha se encontrado com ele no conclave. Evoque esse nome e segredos o acompanham. Ou somem, como talvez seja o caso. O que você quer saber? Ele fez coisas terríveis. Mas também me ajudou quando ninguém mais podia. Queria saber mais sobre ele do que sei hoje. Imagino que o apoio dele seja indispensável, mas... você terá que pagar o preço. Infelizmente, jurei ao conclave que manteria sigilo sobre esse assunto. Eu entendo. Mas você e eu estamos tentando nos ajudar, certo? Sim. Mas eu quebraria o juramento e isso... não posso fazer. Você tem alguma história com essa voz? O... espírito? Ela salvou minha vida. Aqui, anos atrás, durante a guerra com os Kaja. Dispersaram o meu Werak. Fiquei pra trás, sozinha. Atraí o inimigo para o Nevisco. Torci para despistá-los ali, mas não funcionou, então... eu me refugiei nesta caverna. Então escutei a voz. Uma andarilha, perdida também. Uma voz da luz azul, mas separada dela. Ela pediu ajuda, ela me escolheu. Mas eu não podia ajudar ninguém, não com os Kaja atrás de mim. Então ela me ajudou primeiro. Me ajudou fechando uma porta na montanha. A que você deve ter aberto para vir aqui. Trancada de forma similar à que se vê nesta sala. Foi o que manteve os Kaja longe. Estando a salvo, eu pude fazer o que ela me pedia. O que a voz queria de você? Ela estava... ferida. Incompleta. Precisava de ossos. Peças semelhantes às de máquinas. Estavam aqui, neste lugar. Ela pediu para levá-las ao tambor do trovão. Fiz isso. E ela me mostrou como curá-la. E nossa comunhão começou. Você teve uma comunhão com a voz? Sim. Dentro do tambor do trovão tem uma sala assim, ampla, com um altar. Fui lá muitas vezes para falar com ela. O que ela disse? Ela disse que estava perdida e queria ajuda. Ela fez perguntas sobre as terras, as tribos. E ela ouviu. Com paciência, com sabedoria. Contei coisas que eu reprimia sobre família. Meus sonhos, meus medos. Ela nunca me julgava, nem se cansava. Uma era a companhia da outra. Ouria, o que você acha que é a voz? Entendo. Você não é Banuki, não conhece nossas canções. Não sabe o que é a luz azul. Aquela tenta sobreviver em nosso coração e dá vida às máquinas. A essência da vida e na forma mais pura. A harmonia. Conforme a raiva das máquinas cresce, essa luz desaparece do mundo. E os espíritos que ela nutre se perdem. É isso que ela é. Alma perdida. Longe do que necessita. Sozinha. Abandonada. Tenho que ajudar. Nós temos. Não sei se entendi bem. Mas quero entender. É só o que preciso. O Daemon. O que sabe sobre ele? Falei com a voz muitas vezes, primeiro aqui, depois no tambor do trovão. Na última vez, ela me avisou que estava sob ataque de algo que não poderia ser visto por mortais, algo maligno. Ela o chamou de Daemon e disse que ele precisava do poder dela para seus fins. Então ela implorou por ajuda, um meio de destruí-la, se necessário, e impedir que ele a usasse. Isso foi há 5 anos.
Eu não a ouvi mais desde então. Por que se afastou da voz? Se ela implorou por ajuda? Fui buscar Aratak, achando que poderia protegê-la. Mas ainda havia guerra com os Karja, e antes de falar com ele, os falcões do Rei Sol Louco me emboscaram e me levaram à Meridiana acorrentada. Só consegui voltar ao Tambor do Trovão bem depois da liberação, no último degelo. Disse que voltou ao Tambor do Trovão? Foi essa a expedição que fracassou? Eu vi o funeral. Sim. Assim que fizemos paz com os Karja, Aratak e eu reunimos um Eraqui de caçadores para derrotar o Daemon. E ainda, a velha porta do Tambor do Trovão se foi. Havia um portão impenetrável, além de muitas máquinas. Fomos arrasados. Aratak mandou recuar, mas já tínhamos perdido nossos melhores. Abandonamos eles na neve e recuamos. Depois, nós dois não concordamos com o que fazer. Então vim pra cá, na esperança de ouvir a voz de novo. E por sua causa, eu ouvi. Deixa eu ver se entendi. Ouvimos duas vozes. Uma você chama de voz, capturada sei lá como, pelo que vocês chamam de Daemon. Seja lá o que esse Daemon for, tem a ver com as máquinas e por que elas ficaram mais perigosas. Quero saber como. Tanto a voz quanto o Daemon estão em uma montanha, Tambor do Trovão. Então, vamos até lá descobrir do que se trata? Não dá. Tambor do Trovão é perigoso, mais do que imagina. O Daemon tomou pra si. E também, Aratak não permitiria. Ele é o chefe e controla a passagem para a montanha. E é impossível convencer ele. Acho que precisam de um novo chefe. Ha! Com certeza o Eraqui vai adorar essa ideia. Você é caçadora, certo? E aposto que não é qualquer uma. Não é impossível, mesmo para uma forasteira. E Aratak não recusaria o desafio se você fosse conhecida no Eraqui. Espera, eu? Desafiar Aratak? Eu não quero ser chefe de nada, muito menos de uns Banuki que não me querem. Mas você quer ir ao Tambor do Trovão, não quer? Você ouviu a voz. Ela está sofrendo, atormentada pelo Daemon. Ela deseja ser livre. É provável que ao ser liberta dos seus laços, ela possa fornecer as respostas que procura. Não acredito que vou engolir essa. Tá. O que eu preciso fazer? Chame a atenção do Eraqui para mostrar que é digna do desafio. Vença nos campos de caça. Elimine os bandidos no corte. Ou fale com minha amiga Sekuli. Ajude ela. E todos vão te notar. Tem algum pescoção por aqui? Sim, nos vultos de gelo. Mas faz anos que ele está congelado. O que isso tem a ver com o que vai fazer? Será útil. Confie. Talvez ainda mais do que pensei. Se você diz, faça o que puder. Quando for a hora de jogar sua lança aos pés do Arata, que estarei lá para apoiar você. Até lá, estou aqui para responder as suas perguntas sobre o desafio. Ah, e mais uma coisa. Na caixa logo ali tem uma arma, igual a minha. É sua. Talvez seja útil para você.